Como identificar um falso profeta? Como saber se a pessoa que está falando em nome de Deus realmente está alinhada com a vontade de Deus? Esta é uma questão muito importante no contexto religioso no qual vivemos atualmente, onde tantas pessoas se autodenominam profetas. Para responder a estas perguntas, encontramos diretrizes no capítulo 28 de Jeremias. O contexto remonta à sessão anterior. No capítulo 27, Deus pediu ao profeta Jeremias que enviasse ao rei Zedequias um jugo usado por animais como símbolo de rendição que ele deveria seguir. No capítulo 28, surge então a figura de Ananias, um falso profeta que se dirigiu ao templo e na presença de todo o povo proferiu as seguintes palavras. Assim fala o Senhor dos Exércitos, o Deus de Israel, dizendo, quebrei o jugo do rei da Babilônia. Dentro de 2 anos, eu tornarei a trazer a este lugar todos os utensílios da casa do Senhor que daqui tomou Nabucodonosor, rei da Babilônia, levando-os para a Babilônia. Ananias se levantou trazendo uma mensagem de vitória contrariando o que dissera Jeremias. Sem dúvida que seu sermão foi melhor acolhido pelo auditório, afinal suas palavras reforçavam a mentira que estava no coração do povo. Porém, por mais agradável que fosse, sua profecia era falsa. Diante da profecia mentirosa, ouça a resposta de Jeremias. Os profetas que houve antes de mim e antes de ti, desde a antiguidade profetizavam guerra, mal e peste contra muitas terras e grandes reinos. O profeta que profetizar paz, só ao cumprir-se a sua palavra, será conhecido como profeta de fato enviado do Senhor. Primeiramente, me chama a atenção que a Bíblia deixa claro que não é porque uma mensagem é agradável por falar de paz que ela seja verdadeira. Muitas vezes a mensagem de Deus é desagradável, incômoda e desconfortável. Porém, o desconforto é justamente o que precisamos para sair de nossa zona de conforto e avançarmos na vida. Em segundo lugar, a Bíblia mostra que a resposta de Jeremias revela primeiramente que profetas verdadeiros não se contradizem. Deus não pode enviar uma visão para um profeta e depois enviar outra diferente para outro profeta. Ou seja, se o Espírito é o mesmo que inspirou os profetas, é necessário existir harmonia entre suas afirmações. Então, como saber se um profeta é verdadeiro ou falso? Um dos critérios é avaliar seus ensinos pela revelação anterior da palavra de Deus. Deus não poderia ensinar na Bíblia uma coisa e enviar um mensageiro com uma mensagem contrária. Sabe? Infelizmente hoje existem muitos homens que se dizem profetas, apóstolos, bispos, com supostas revelações de Deus. O problema é que muitas dessas revelações são contrárias aos ensinos da palavra de Deus. O que posso afirmar é que tais homens não representam Deus. São oportunistas que usam a religião para benefício próprio. Usam a fé para explorar financeiramente seus seguidores. Por isso, um conselho que te dou é, conheça primeiro o que já foi revelado anteriormente na Bíblia, para então ir em busca de novas revelações.